Presença feminina sendo marcada aqui na Nacional do Manga Larga. Ao meu lado está a Dalva Marques, ela é julgadora, ela é presidente da associação, além de uma excelente amazona. Seja muito bem-vinda ao canal. Queria começar te perguntando o que você está achando da exposição. Bom, de verdade está sendo um verdadeiro espetáculo, porque aqui na cidade está sendo a melhor das nacionais que nós já tivemos e está um clima excepcional, muito tranquilo, muita paz. O pessoal está, assim, muito animado com o evento. Você, como julgadora, fala um pouquinho pra gente sobre o nível dos animais expostos aqui. Bom, nessa aqui eu não estou julgando e sim competindo, mas na condição de jurada, a gente nota aí que o nível dos animais tem, assim, crescido muito, tá muito bom. O nível dos apresentadores, né, eles estão apresentando um trabalho perfeito. Os criadores estão de parabéns, porque realmente é alto nível aqui apresentado. Fala um pouquinho pra gente sobre o seu centro de treinamento. Então, nós temos o centro de treinamento, onde nós fazemos o treinamento em cabresto, né, os animais para pista no cabresto. Fazemos a doma, né, o treinamento e apresentação aqui para leilão, exposição e copas de andamento. Uma curiosidade, como é que você entrou no mercado do manga larga? Como é que você se tornou Amazonas? Como é que foi isso na sua vida? Bom, na realidade, o envolvimento com a raça é desde a infância. Eu nasci, meu pai trabalhava, né, nas fazendas e áreas aqui da região, e eu tive a oportunidade de trabalhar com várias raças. Mas aí, de fato, o diferencial é o manga larga. Você... Manga larga te fisgou? E totalmente, não tem como não ser fisgado por ele, porque é um animal aí com um temperamento de sela, com uma marcha incrível, uma qualidade, uma montada assim excepcional, que vale a pena experimentar. Bom, destacando aqui, você tem como destacar alguns animais que você já visualizou ou prefere não se comprometer? Olha, eu prefiro não me comprometer porque eu vou cometer a injustiça de esquecer de algum, porque são muitos realmente. E aqui é difícil você olhar e falar, ah, esse aqui não é bacana, porque realmente está assim, alto nível os animais aqui apresentados. Em termos de julgamento, quais são os quesitos para se tornar um campeão da raça? Bom, nós temos aí um fator muito importante, a genética, e temos aqui o que é avaliado, os itens, comodidade, rendimento, regularidade, diagrama de marcha, e os animais realmente são extremamente qualificados para isso. Apresentação, treinamento dos animais também conta, mas de fato eles são, já nascem assim com algo de especial, e aí com o decorrer do tempo são lapidados e vêm aí e fazem, dão show. Esse aprimoramento, ele pode demorar de quanto a quanto tempo? Olha, isso varia bastante. Tem animais aí que você começa o treinamento, você monta, parece que ele já nasceu para aquilo. Já corresponde perfeitamente. E varia de 3 meses, 6 meses, 1 ano, depende do estado que eles estão, né? Mas geralmente os animais que já estão com a ideia para pista, eles já têm um trabalho, um treinamento, um tratamento diferenciado. Então, realmente, o dia a dia, eles vão te mostrando, então não dá para prever exatamente 6, 1 ano. Então, olhando para um cavalo, você já consegue definir se ele vai ser dando um treinamento, ele vai ser um bom animal? Com certeza, tem as características morfológicas, né, que com certeza você já nota as angulações, enfim, medidas, né, que a gente nota e que realmente você já tem uma ideia aí, que esse aí, ó, vale a pena, que é futuro campeão. Bom, muito obrigado pela sua presença aqui no canal Business, sucesso tanto no centro de treinamento como em todas as suas competições, obrigada. Eu agradeço.